falecimento da senhora Maria do Carmo Heráclio do Rego. O requerimento foi aprovado por unanimidade. Da vereadora Zélia Maria Barbosa Marques, 3 requerimentos. Requerimento de número 372/2018, solicitado prefeito providenciar a reforma, pintura e reabertura do nome da Escola Santa Lúcia em Duas Pedras, bem como pintura, substituição de vidros e lâmpadas da Escola Aloysio de Aquino em Ribeiro do Mel. Requerimento de número 373/2018, solicitado prefeito providenciar uma revisão geral nas estradas vicinais do município, como seja Rua das Flores, Duas Pedras, Esperança, Lages, Bom Sucesso, Ribeiro do Mel, Salobro, Araras, Poço do Pau e Espinho Preto. Requerimento de número 374/2018, solicitado prefeito providenciar a construção do calçamento dos pátios das igrejas de Nossa Senhora Santana em Ribeiro do Mel 1, Santa Luzia em Salobro e da Igreja de Bom Sucesso. Todos os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Da vereadora Maria da Batalha de Melo, 3 requerimentos. Requerimento de número 375/2018, solicitado ao governador, do secretário de Defesa Social e do prefeito providenciarem a reativação do posto policial de Mendes, no município de Limoeiro. Requerimento de número 376/2018, solicitado ao diretor do DR providenciar placas de identificação às margens das PEs 89 e 90, respectivamente, nas seguintes localidades: Gamileira, Mendes e Lagoa Comprida. Requerimento de número 377/2018, solicitado ao prefeito providenciar a reforma do chafariz dos Mendes. Todos os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Não havendo mais nada a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a reunião e marcou a próxima para o dia 17 de julho, às 15 horas. Do que para constar do primeiro secretário, eu, Edivaldo Correia da Silva, mandei lavrar a presente ata, que lida e aprovada conforme assino, com o senhor presidente e demais vereadores. A ata enquanto em discussão. A ata vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovada. Convida a secretária Rafaela para fazer a leitura do expediente. Do vereador Marco Sérgio Barbosa da Silva, projeto de lei de número 001/2017. Institui a Semana Nacional de Ações voltadas à Lei Maria da Penha nas escolas de ensino fundamental, séries iniciais e de ensino médio, públicas e privadas. Do vereador Marcos André da Silva Paz, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 406/2018, solicitado prefeito providenciar a construção de rampas, corrimãos e degraus onde couber, na primeira e segunda travessas de genipapo. Requerimento de número 407/2018, solicitado prefeito e do comandante da 6ª CIPM somarem esforços para que seja instalado um descapeamento policial no Cedro, segundo Distrito Municipal. Requerimento de número 408/2018, solicitado prefeito da Secretaria de Desenvolvimento Social somarem esforços no sentido de implantarem um núcleo do PIN, Programa Idoso em Movimento, na comunidade do Sítio Guia. Do vereador Marco Sérgio Barbosa da Silva, 3 requerimentos.
O requerimento de número 409/2018, solicitado ao prefeito providenciar o saneamento e calçamento da Avenida Radialista Carlos Alfeu. E o requerimento de número 410, solicitado à Secretaria de Desenvolvimento Social a realização de uma audiência pública referente às ações e o andamento da referida secretaria. Do vereador Jairo João Pereira. Dois requerimentos. Primeiro requerimento de número 411/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Saúde providenciarem a implantação de dois CRAs, sendo um no Cedro, segundo distrito municipal, e o outro em Gamileira, ambos nesta municipalidade. Requerimento de número 412/2018, solicitado ao prefeito providenciar a construção do saneamento básico e calçamento da rua Nelson de Aquino Albuquerque, no loteamento Santa Rosa de Lima. Do vereador José Ronaldo de Moraes Souza. Três requerimentos. Primeiro requerimento de número 413/2018. Solicitado ao prefeito providenciar a construção de rampas de acesso, escadarias e corrimãos, onde couber, na rua José Pacífico Miguel, subida da Associação de Moradores, no bairro Nossa Senhora de Fátima. Requerimento de número 414/2018, solicitado ao prefeito providenciar a construção do saneamento básico e calçamento da Travessa do Reservatório nesta cidade. Requerimento de número 415/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Infraestrutura providenciarem a construção de rampas, degraus e corrimãos, onde couber, na Serra do Redentor, nos bairros Nossa Senhora de Fátima e Vila da Paz, e na rua Frei Estevão, nesta cidade. Do vereador Daniel Paulo de Moura. Três requerimentos. Primeiro requerimento de número 416/2018. Solicitado ao prefeito providenciar a construção do calçamento da rua Severino Vieira de Andrade, no Cedro, segundo distrito municipal. Requerimento de número 417/2018, solicitado ao prefeito providenciar o pissarramento e capinação do loteamento Esperança por trás do Alphaville, nesta municipalidade. Requerimento de número 418/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Infraestrutura, no sentido dos mesmos providenciarem a conclusão do asfaltamento da rua Pio 12, nesta cidade. Do vereador José Sósimo de Albuquerque Oliveira, dois requerimentos. Primeiro requerimento de número 419/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Infraestrutura providenciarem o pissarramento e capinação do loteamento Santa Fé nesta cidade. Requerimento de número 420/2018, solicitado ao prefeito mais atenção à Nova Limoeiro, construída pelos loteamentos Santana, Morada Nova, Esperança e Santa Fé, nesta cidade. Da vereadora Maria da Batalha de Melo. Três requerimentos. Dois requerimentos. Primeiro requerimento de número 421/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Saúde providenciarem a aquisição de materiais para os agentes comunitários de saúde e de endemias do nosso município. Requerimento de número 422/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Infraestrutura Municipal providenciarem a construção do calçamento da primeira travessa Sérgio Gomes de Araújo em Mendes, nesta municipalidade. Do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, dois requerimentos. Primeiro requerimento de número 423/2018, solicitado ao prefeito da Secretaria de Infraestrutura providenciarem a elaboração de projeto para a iluminação pública de nossa cidade. E o requerimento número 424/2018, solicitado ao prefeito providenciar uma subvenção para a OSCE, Obra Social Santa Isabel. E do vereador Luiz Antônio Teobaldo Cavalcante, três requerimentos. Primeiro requerimento de número 425/2018, solicitado ao prefeito providenciar o pissarramento da estrada de Lagoa Vermelha nessa municipalidade.
Requerimento de número 426/2018, solicitado ao prefeito providenciar a recuperação de melhoramentos na Academia da Cidade, localizado ao lado do Fórum Desembargador João Batista Guerra Barreto, à margem da PS50, nessa cidade. E o requerimento de número 427/2018, solicitado ao prefeito providenciar a recuperação e melhoramentos na Praça de Gamileira, nesta municipalidade. Convido a secretária Rafaela para fazer a leitura da pauta do dia. Projeto de resolução número 001/2018. Em meta, fica instituído formalmente o Serviço de Informações ao Cidadão, SIC, no âmbito da Câmara Municipal de Limoeiro e das outras providências. Artigo 1º. Fica instituído formalmente, no âmbito da Câmara Municipal de Limoeiro, o Serviço de Informação ao Cidadão, SIC. Artigo 2º. O SIC, Serviço de Informação ao Cidadão, é destinado a atender e orientar os cidadãos quanto ao acesso às informações de seu interesse. Parágrafo único. Um funcionamento do SIC estará vinculado ao chefe de divisão administrativa, cujos responsáveis serão designados por meio de portaria da presidência. Artigo 3º. No site oficial da Câmara Municipal de Limoeiro, deverá ser reservado espaço denominado ESIC, para prestação de informações a qualquer interessado, bastando a identificação do requerente e a especificação da informação requerida, conforme artigo 10 da Lei 12.527, de 2011. Artigo 4º. De forma, qualquer interessado poderá solicitar diretamente à Câmara Municipal do Limoeiro, por qualquer meio legítimo, pedindo de acesso às informações, bastando para tanto protocolar requerimento dirigido ao presidente da Câmara, com os mesmos dados do artigo anterior. Artigo 5º. O acesso às informações solicitadas dar-se-á nos termos previstos da Lei 12.527, de 18 de novembro de 2011, sem prejuízos de outra forma de disponibilização indicadas por ato do Presidente da Câmara. Artigo 6º. Não serão atendidos pedidos de acesso à informação. 1º. Genéricos. 2. Desproporcionais ou desarrazoados. Ou 3º, serviço de produção ou tratamento de dados que não seja de competência do órgão. Parágrafo único. Na hipótese do inciso 3º do caput, o órgão deverá, caso tenha conhecimento, indicar o local que se encontram as informações a partir das quais o requerente poderá realizar a interpretação, consolidação ou tratamento de dados. Artigo 7º. No caso do indeferido de acesso às informações ou às razões da negativa do acesso, poderá o interessado interpor recurso ao presidente da Câmara no prazo de 10 dias a contar da sua ciência. Se, parágrafo 1º, o presidente da Câmara deverá se manifestar no prazo de 5 dias nos recursos a eles endereçado. Parágrafo 2º. Negado o acesso às informações de sede recusal, a decisão se torna irrecorrível. Artigo 8º. Sem prejuízo da disponibilização de acesso às informações requeridas nos termos da Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011, o Poder Legislativo deverá ainda providenciar, por todos os meios disponíveis, a divulgação de informações de interesse público, independente de solicitação. Artigo 6º. O Poder Legislativo providenciará, no prazo de 90 dias, a partir da data da promulgação, as adequações necessárias no site oficial da Câmara para o efetivo cumprimento dessa resolução. Artigo 10º. Esta resolução entrará em vigor na data da sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Casa Professor Agripino de Almeida, 10 de julho de 2018.
Juarez Antônio da Cunha, presidente. Edivaldo Correia da Silva, primeiro secretário. E Severino Alexandre de Aguiar, segundo secretário. Presidente, questão de ordem. Se fosse possível, os vereadores, quase nenhum ouviu a leitura novamente, porque é de interesse da casa, pelo que a gente conseguiu ouvir aí, a respeito do portal da transparência, né? Acho que é importante que a gente, já que a gente não tem em mãos, que a gente pudesse ouvir novamente. Não sei se seria aí. É, porque o ideal, eu acho que era a gente ter em mão, né? Mas já que a gente não tem, então... Projeto de resolução número 01 de 2018. Ementa. Fica instituído formalmente o Serviço de Informações ao Cidadão, SIC, no âmbito da Câmara Municipal do Limoeiro e das outras providências. Artigo 1º. Fica instituído formalmente, no âmbito da Câmara Municipal do Limoeiro, o Serviço de Informação ao Cidadão, SIC. Artigo 2º. O SIC, Serviço de Informação ao Cidadão, é destinado a atender e orientar os cidadãos quanto ao acesso às informações de seu interesse. Parágrafo único. O funcionamento do SIC estará vinculado ao chefe de divisão administrativa, cujos responsáveis serão designados por meio de portaria da Presidência. Artigo 3º. No site oficial da Câmara Municipal do Limoeiro, deverá ser reservado espaço denominado ESIC para prestação de informações a qualquer interessado, bastando a identificação do requerente e a especificação da informação requerida, conforme artigo 10 da Lei 12.527, de 2011. Artigo 4º. De forma, qualquer interessado poderá solicitar diretamente à Câmara Municipal do Limoeiro, por qualquer meio legítimo, pedido de acesso a informações, bastando, para tanto, protocolar requerimento dirigido ao Presidente da Câmara, com os mesmos dados do artigo anterior. Artigo 5º. O acesso às informações solicitadas dá-se nos meios previstos da Lei número 12.527, de 18 de novembro de 2011, sem prejuízo de outras formas de disponibilização indicadas por atos do Presidente da Câmara. Artigo 6º. Não serão atendidos pedidos de acesso à informação. 1º. Genéricos. 2º. Desproporcionais ou desrazoados. Ou, 3º, serviços de produção ou tratamentos de dados que não seja de competência do órgão. Parágrafo único. Na hipótese do inciso 3º do caput, o órgão deverá, caso tenha conhecimento, indicar o local onde se encontram as informações a partir das quais o requerente poderá realizar a interpretação, consolidação ou tratamento de dados. Artigo 7º. No caso de indeferido, de acesso às informações ou às razões de negativa do acesso, poderá o interessador interpor recurso ao Presidente da Câmara no prazo de 10 dias, a contar da sua ciência. Se, parágrafo 1º, o Presidente da Câmara deverá se manifestar no prazo de 5 dias nos recursos a eles endereçados. Parágrafo 2º. Negado o acesso à informação, em sede recusal, a decisão se torna irrecorrível. Artigo 8º. Sem prejuízo da disponibilização de acesso às informações requeridas, nos termos da Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011, o Poder Legislativo deverá ainda providenciar por todos os meios disponíveis a divulgação de informações de interesse público, independente de solicitação. Artigo 9º. O Poder Legislativo providenciará, no prazo de 90 dias, a partir da data da promulgação, as adequações necessárias no site oficial da Câmara para o efetivo cumprimento desta resolução.
Artigo 10º. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Casa Professor Agripino de Almeida, 10 de julho de 2018. Juarez Antônio da Cunha, presidente. Edivaldo Correia da Silva, primeiro secretário. Severino Alexandre de Aguiar, segundo secretário. O projeto de resolução número 01/2018 da mesa de diretora encontra em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador José Zósimo de Albuquerque Oliveira, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 378/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitada a gerente da agência da Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos de Limoeiro, senhora Elna Coutinho, no sentido da mesma providenciar para que seja realizado o serviço de entrega de correspondências no loteamento Portal de Limoeiro, nesta cidade. Justificativa. Haja vista que aquela comunidade não dispõe desse serviço prioritário, ficando seus moradores prejudicados, esperando das autoridades competentes a devida solução. Entre as metas do governo federal e, portanto, entre os compromissos estabelecidos no planejamento estratégico dos Correios, está a universalização dos serviços postais, objetivando-se que toda pessoa física ou jurídica, independentemente de sua localização ou condição socioeconômica, tem acesso aos serviços dos Correios. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 379/2018. Requer à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo providenciar a reposição de calçamento em vários trechos da rua Frei Damião, no bairro José Fernandes Salsa, nessa cidade. Justificativa. Trata-se de um importante logradouro de nossa cidade e, atualmente, encontra-se com seu calçamento danificado em vários locais, precisando com urgência de reposição para uma melhor locomoção e embelezamento. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. E o requerimento de número 380/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e do secretário de Administração, Trânsito e Segurança Cidadã, senhor Antônio Machado de Souza Neto, no sentido dos mesmos designarem diariamente, em horário comercial, 2 guardas municipais para ficarem na Praça Comendador Pestana e no Mercado de Farinha, nesta cidade. Justificativa. Para trazer mais segurança aos comerciantes e população em geral. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 378/379 e 380/2018 do vereador José Zósimo encontra em discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Da vereadora Zélia Maria Barbosa Marques, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 381/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo providenciar a construção do saneamento básico e calçamento das transversais do loteamento Campina de Duas Pedras e conclusão da principal nesta municipalidade. Justificativa. Para atender aos constantes apelos dos seus moradores em busca de uma melhor qualidade de vida. Da decisão dessa casa, desse conhecimento, Associação dos Moradores de Duas Pedras. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 382/2018.
requer a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a construção de praças com instalações de brinquedos nas seguintes comunidades: Congal, Ribeiro do Mel, Salobro, Poço do Pau e Loteamento Santana. Justificativa. Haja vista a demanda desses nossos munícipes por áreas de entretenimento e lazer. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. E o requerimento de número 383, 2018. Requeiro a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais desta Casa Legislativa, solicitado o governador do Estado de Pernambuco, o senhor Paulo Câmara, e do prefeito do município, o senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido dos mesmos somarem esforços para a construção de uma passagem molhada ligando Ribeiro do Mel à PE 95 nesta municipalidade. Justificativa. Para facilitar o acesso dos seus habitantes àquela rodovia, evitando maiores percursos e transtornos, concretizando também um sonho muito antigo dos seus moradores. Outro sim, salientamos que já houve visita dos técnicos, deixando a população mais confiante do início das obras. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 381, 382 e 383 da vereadora Maria Zélia, enquanto discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça com sua conta. Aprovado. Do vereador Roberto Marques da Silva, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 384, 2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a construção do saneamento básico e calçamento das ruas do loteamento Roberto Cerquinho. Justificativa. São reclamações gerais de seus moradores para o referido melhoramento, uma vez que esgotos correm a céu aberto, causando sérios transtornos à população. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 385, 2018. Requeiro a mesa, após ouvido o plenário e cumprida as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo viabilizar a continuação do projeto das rampas e escadarias dos morros de nossa cidade. Justificativa. Atender às solicitações dos nossos munícipes que residem nessas áreas de difícil acesso, que arriscam suas vidas subindo e descendo todos os dias, se esquivando da lama, buracos e fezes. Vale salientar que são obras de pequenos gastos que beneficiarão muita gente. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. E o requerimento de número 386, 2018. Requer a mesa, depois de ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e da secretária de Saúde Municipal, senhora Carla Rafaela, no sentido dos mesmos providenciarem a aquisição de um veículo para trazerem os pacientes que saem mais cedo dos respectivos atendimentos médicos. Justificativa. Muita gente tem seus atendimentos pela manhã e logo são liberados, podendo retornar para casa. No entanto, tem que esperar até de 6 a 8 horas, muito em condições difíceis, pelo atendimento da minoria à tarde. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 384, 385 e 386 do vereador Roberto Marques da Silva, enquanto discussão.
Não havendo discussão e requerimento, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. 2. Requerimento de número 387/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a construção de uma ponte de cimento armado para substituir o pontilhão de madeira da Fazenda Samambaia. Justificativa: trazer segurança aos que transitam por aquela estrada vicinal, principalmente sobre aquele pontilhão, por ser um trecho de bastante tráfego. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 388/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o governador do estado de Pernambuco, senhor Paulo Câmara, e do prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido dos mesmos providenciarem um assaltamento da estrada que liga o município de Limoeiro, PE-90, ao Cedro, segundo o Distrito Municipal. Justificativa: haja vista ser uma via de grande importância, por onde escoam diariamente produtos hortifrutigranjeiros com destino aos grandes centros econômicos. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 389/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a complementação do saneamento básico e calçamento da rua José Ricardo da Silva, no Cedro. Justificativa: atender pedidos daqueles nossos munícipes que há muito tempo esperam pelas mencionadas complementações para uma melhor qualidade de vida. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 387, 388, 389, do vereador Marco André da Silva, para discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Eu quero me associar a esse, Juarez. Quero me associar a ele. Pedir permissão para associar. Aos três. Do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 393/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e do secretário de Educação Municipal, senhor Luiz Gonzaga Tavares Júnior, no sentido dos mesmos implantarem a obrigatoriedade das aulas de música na grade extracurricular das escolas municipais. Justificativa: oferecer aos alunos das escolas do município acessibilidade cultural através da música. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 394/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o governador do estado de Pernambuco, senhor Paulo Câmara, do secretário de Saúde Estadual, senhor José Irã Costa Júnior, no sentido dos mesmos, providenciar a aquisição de banheira sem hidromassagem para a realização de partos normais, programa parto humanizado, na maternidade do Hospital Regional José Fernando de Salsa, no município de Limoeiro. Justificativa: acredito que estamos a caminho de tornar cada vez mais humano esse processo, isto é, tornar cada vez mais consciente a importância de um processo que para a humanidade sempre foi instintivo e natural, e que por algumas décadas tentamos interferir mecanicamente. Ao hospitalizarmos o nascimento e querer enquadrar e mecanizar em um formato único as mulheres e o evento parto. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018.
e o requerimento de número 395/2018. Requer a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a reabertura do PROCON em nosso município. Justificativa. Haja vista que o mencionado órgão encontra-se desativado e, por tratar-se de uma instituição muito importante que ajuda a medir os conflitos entre os consumidores e os fornecedores de produtos e serviços, o PROCON está vinculado à Secretaria de Justiça e da Defesa da Cidadania, agindo com um instituto de caráter jurídico do direito público. A principal finalidade do PROCON é garantir a mediação de casos conflituosos entre os clientes e consumidores insatisfeitos com os serviços ou produtos disponibilizados por determinada empresa ou estabelecimento. Por exemplo, os consumidores devem procurar o PROCON na região em que moram para registrar reclamações. Caso o PROCON não consiga determinar um acordo entre ambas as partes, o processo é encaminhado para o Juizado Especial Cível da localidade em que o caso foi registrado. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 393, 394 e 395 do vereador Dr. José Gino de Oliveira, enquanto em discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável. Peço para me associar à abertura do PROCON. Com certeza. Vai à votação. Quem for favorável, permaneça com o que se encontra. Aprovado. Do vereador Marco Sérgio Barbosa da Silva, 3 requerimentos. Primeiro requerimento de número 396/2018. Requeiro à mesa, depois de ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do deputado federal, senhor Mendonça Filho, e da senhora ministra da Educação, Roseli Soares da Silva, a implantação de um campus do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, no município de Limoeiro. Justificativa. O IFPE é um dos maiores institutos federais do país. O Instituto foi responsável por diversas inovações tecnológicas ao qual convivemos em nosso dia a dia. Com 16 campi descentralizados, a instituição de ensino conta atualmente com um alunado em torno de 20 mil pessoas. O IFPE, a Instituição de Ensino Superior Brasileira, e a implantação de uma unidade em nosso município, assim como já existe nas cidades de Pesqueira, Belo Jardim, Caruaru e Garanhuns, irá beneficiar uma outra parcela de alunos da região do Agreste Pernambucano, que desejam estudar na instituição. Sendo assim, justificamos a importância dessa solicitação, a fim de que possamos oferecer aos estudantes de Limoeiro e da região circunvizinha uma formação educacional com a qualidade e a referência do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, IFPE, para que assim, através do incentivo ao ensino, possamos construir uma sociedade mais justa. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 397/2018. Requeiro à mesa, depois de ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado ao prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e da secretária de Infraestrutura, senhora Fabíola Pimentel, no sentido dos mesmos providenciarem a construção de um abrigo para passageiros na PE-90, na altura da entrada da Ilha dos Leões. Justificativa. A parada de ônibus na PE-90, na altura da entrada da comunidade de Ilha dos Leões, necessita de um abrigo, no sentido Limoeiro-Recife. A falta de abrigo faz com que as pessoas fiquem ao relento, sob o sol e a chuva, em total desconforto, enquanto aguardam transporte. Sendo assim, reapresentamos esse requerimento e pedimos ao Poder Executivo Municipal que viabilize tal solicitação com o objetivo de melhorar a qualidade de vida daquela comunidade. Sala das Sessões, em 10 de julho de 2018.
e o requerimento de número 398/2018. Requer a mesa, depois de ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e da secretária de Infraestrutura, senhora Fabíola Pimentel, no sentido de serem feitas obras de pissarramento e nivelamento das estradas da comunidade de Ilhetas, Ilha dos Leões, Espíndola, Tabuleiro e Ribeiro Grande, em nosso município. Justificativa. Visando a melhoria do dia a dia dos limoeirenses que residem e transitam nas estradas da zona rural e distritos do nosso município, solicitamos ao Poder Público Municipal que sejam realizadas obras de pissarramento e nivelamento das estradas das comunidades de Ilhetas, Ilha dos Leões, Espíndola, Tabuleiro e Ribeiro Grande. Assim, reforçamos a importância da realização destas obras, a fim de que possamos melhorar a mobilidade das vias interioranas do nosso município. Sala das sessões em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 397, 395, 397, 396, 398 do vereador Marco Sérgio Barbosa da Silva em conta de discussão. Com a palavra o vereador. Eu vou, me permita a permissão de falar sentado, presidente. Concedido. Primeiro cumprimentar o presidente da casa, o senhor Juarez, nosso segundo secretário Cicil, aos vereadores, a vereadora Zélia, a vereadora Batalha, né, os amigos que aqui estão, todos que aqui estão. Três requerimentos. Primeiro, solicitar ali abrigo na entrada da comunidade da Ilha dos Leões, na PE 90. Né, só tem de um lado o abrigo para o passageiro, o outro lado foi derrubado. A gente vai tentar solicitar aí ao gestor que ele faça, coisa simples, mas que para a comunidade tem uma certa importância. O segundo pede... o pissarramento e nivelamento das estradas de Ilhetas, Ilha dos Leões, Espíndola, Tabuleiro e Ribeiro Grande. Então, depois das chuvas, né, aquela área, as estradas elas pioraram bastante, e a gente solicita também que isso seja feito naquela região ali. E terceiro, de suma importância, a gente solicita à ministra da Educação, senhora Rocieli Soares da Silva, e o senhor Mendonça Filho, deputado federal, que seja implantado o IRPE em Limoeiro. É importantíssimo, estivemos com ele há pouco tempo, nós sabemos que alguns vereadores dessa casa devem votar com ele, né, o próprio presidente da casa. E na ocasião, eu solicitei, na frente dos vereadores que aqui estão, que fosse implantado o IEF aqui em Limoeiro, que é o Instituto Federal de Tecnologia. O vereador Robertinho há um tempo encontrou com ele, Lagoa do Carro. E é um desejo, inclusive, muito grande dos estudantes, dos professores de Limoeiro. É um instituto, quando eles são montados numa cidade, é algo imenso, vereadora Zélia. É algo de 700 mil alunos e que ajudam muito a modificar a cara da região onde são implantados. 700 alunos, mil alunos, às vezes bem mais que isso. Então, na região, né, no momento... O vereador Beto estava, aí eu disse, olha, na região só tem Vitória, Pesqueira, aliás, Vitória... Tem não. Não tem. Pesqueira, Belo Jardim, eu acho que deve ter em Caruaru, enfim. Na região toda, na Eurobol não tem, pode ser que chegue ainda, mas não tem ainda. Vai chegar, o vereador Jairo dizendo, assina embaixo. Mas enfim, na região toda, a gente não tem... o IFPE, e na ocasião, vereador Robertinho, o que me deixou esperançoso, por isso o requerimento, foi que ele nos falou que ainda tinha um IFPE para ser criado, para ser instalado. Eu acho que o vereador Zé Gino lembra disso, né? Ele disse, olha, tem um, ele disse na hora para o assessor, tem um IFPE para ser instalado. E eu disse, bota para Limoeiro, e todos aqui, eu não só eu, mas todos que estavam aqui, disse, bota para Limoeiro,
Porque imagine, né, é o que a gente consegue com a canetada do Mendonça Filho, que apesar de não ser mais ministro, percebe-se a influência que ele tem no ministério, né, é ano eleitoral, aproveitar, né, a vontade aí que aumenta dos deputados nesse momento, né, teve inclusive um acidente com o filho gravíssimo ontem, né, felizmente, graças a Deus, não chegou a óbito, mas enfim, a gente tem um momento desse que eu acho que se todo mundo... É, independente de deputado que for votar, se todo mundo se associar, e aí vê a comissão que o presidente Juarez pode encabeçar, que vota com Mendonça, tem outros aqui que vão lá votar com Mendonça, faço nem questão de ir, mas eu acho que pode até tirar o nome assim, não foi o vereador Marcos Sérgio que propôs, foram todos os vereadores que propuseram, estão pedindo o RPE para Limoeiro, eu acho que a gente tem uma chance, né? Se ele falou que tinha um, quem sabe esse um não vem para cá, para Limoeiro. Vamos pedir a ele, né, para que a gente, se Deus quiser, a gente consiga o IEF para Limoeiro. Vereador Marcos Sérgio, permissão para apartá-lo. Presidente, permissão, falar do local. E pedir permissão para me associar a esse seu requerimento. No ano de 2017, eu tive a oportunidade, como o senhor mesmo citou, de uma inauguração de uma creche em Lagoa do Carro. E eu pude protocolar junto ao seu assessor, doutor Leite, e também conversar com o próprio, então, na época, ministro, pedir, através de um ofício, para que fosse feito um estudo de campo, para que pudesse termos essa possibilidade, não é? De abraçarmos aqui um campus do IFPE. No requerimento, no ofício que eu levei, eu falei da posição geográfica de Limoeiro. Tive a preocupação, doutor Zegino, de fazer um levantamento. Limoeiro recebe diariamente cerca de 5 mil alunos, né, tanto na rede estadual, na rede privada, né, de ensino médio, ensino fundamental, a faculdade também, nos cursinhos à noite. Então, pela posição geográfica do município, ela abraça muitas outras cidades, né? Então, geograficamente, Limoeiro colabora demais para que possamos ter um campus do IFPE aqui, né? Então, eu tive essa satisfação de conversar, ele foi muito solícito. E é importante que a Câmara também, né, de uma forma coletiva, possa... abraçar, né, e levar a nova ministra e também ao deputado federal Mendonça, né, que possamos juntar força, né, com os outros segmentos políticos também, para que a gente possa ter um dia, né, um campus do IFPE aqui em Pernambuco, aqui em Limoeiro, que será de suma importância para a nossa juventude, né? Então eu quero pedir permissão para associar-me ao seu requerimento. Concedido, vereador Alberto. Vereador Zegino. Vereador Sosmo. Vereador, senhor presidente, companheiros vereadores, eu queria, vereador Marcos Sérgio, pedir permissão para me associar e lançar uma ideia a você. Que você fizesse uma folha anexa ao requerimento com o nome dos 15 vereadores e cada um que assinasse. Iria com mais força, né? Com o nome dos 15 vereadores, todo ele assinasse. Concedido. É o que a gente quer que o IEF venha. Eu até dou uma sugestão, né? Mendonça faz parte da bancada de oposição a Paulo Câmara, né? A gente tem vereadores aqui com deputados da bancada de oposição que podem pedir a ele também, né? Mendonça vai ser candidato a senador. Né? Quer dizer, então imagine que o deputado Ricardo Teobaldo possa pedir também, né, a ele pedir e quem sabe. Concedido. Vereador Zélio, permitido. Vereador Batalha, permitido. Permissão, vereador Daniel. Vereador Zé Gino. Presidente, vereador Juarez, vereador Batalha, vereadora Zélia, caros vereadores, quero parabenizar pela iniciativa, mas não me pegou de surpresa que estávamos, vereador Beto, vereador Cecil, vereador Juarez, estavam todos presentes quando o Marcos Sérgio perguntou e eles têm um para Pernambuco. Podemos até contemplar, até porque é uma forma de contemplar a região. Então, eu quero fazer um apelo a todos os vereadores desta casa de botar em anexo essa relação dos nomes, que todos assinassem, porque isso vai ser bom para a nossa cidade. Independente de posição política,
se está em Orobó, se está em Limoeiro, em qualquer lugar, mas é importante que todos se juntem, até porque a vaga, o homem está disputando a vaga de Senado, tem duas. Então, não tem por que ser de oposição ou ser situação. Então, eu quero primeiro parabenizar a iniciativa do vereador Marco Sérgio e também me juntar à sugestão do vereador Zóbio e mandar bater essa relação e pedir autorização ou pedir ao vereador Juarez, que eu sei que essa semana ele está se deslocando até Recife, e já levava em mãos essa semana para que nós não perdêssemos tempo, né? Porque isso é um investimento grande. São professores que vêm residir em Limoeiro, são alunos da região toda que vai frequentar esse centro. E é uma coisa que isso vai engrandecer mais ainda a tradição da nossa cidade como berço cultural, como centro educacional. Então isso é muito importante para nós. Pedir ao vereador Juarez que encabece esse requerimento, leve em mãos, peça também, que ele tem muita força com o senador Mendonça Filho. Então, é um apelo, pedir autorização ao vereador Marco Sérgio para me associar e parabenizá-lo por essa iniciativa. Eu acho que também, eu me lembrei de um outro, no Orobó falaram, parece que o deputado federal vai ser Fernando Filho, que também tem ligação com Mendonça. Eu acho um caminho aí dos vereadores que lá estão, poderiam solicitar a ele, fazer um ofício, não sei, né, para ver com a possibilidade do Fernando Filho, o Fernando Bezerra, intervir aí também, porque não importa se é a B, o que importa é que venha para Limoeiro, né, e quem trouxer e quem conseguir trazer como deputado, como senador, que ganhe os louros aí, que venha, e a gente conseguiu ajudar a trazer o IRPE para Limoeiro, né, desprovido de qualquer... O que a gente quer, de fato, é que venha um estudo como esse, que é muito grande. Eu já fui para o de Belo Jardim, já fiz concurso para professor de lá, inclusive. É um instituto muito grande, fabuloso, né? Muito sério também, né? E ajuda bastante ao desenvolvimento escolar de toda a cidade que ele vai. E a toda a região ela volta-se para o UEP. É como um campus de universidade, sendo que é nível médio, né? Mas que tem uma importância muito grande mesmo. Então, vereador Jair. Vereador, eu quero permissão para associar o seu requerimento, porque vejo a necessidade que tem a nossa cidade. Então, a gente precisa de se juntar, mesmo os vereadores, como o Zóbio falou, e associar todo mundo e pedir que isso possa dar certo. E se é uma que vem para Pernambuco, quem sabe Limoeiro pode ser sorteado, né? E a gente está aí contemplado com essa ação e principalmente com o seu requerimento que vai entregar ao deputado federal. É como diz o Matuto, o não a gente já tem, né? Vamos tentar o sim agora. Quem é sabe não dá o sim aí pra gente. Vereador Juarez em cabeça aí para conseguir trazer. Muito obrigado. Requerimento de um terreno 96, 397 e 398, o vereador Marco Sérgio Barbosa da Silva vai à votação. Quem for favorável, permaneça com 50. Aprovado. Do vereador Jairo João Pereira, três requerimentos. Primeiro requerimento de número 399/2018. Requer a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, o senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a reforma e cobertura da quadra da Escola Cônego Deusdérito no Cedro. Justificativa. Para melhor atender os alunos daquele educandário. Sala das sessões, em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 400/2018. Requeiro a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, que seja encaminhada ao chefe do Poder Executivo Municipal,
Pedido no sentido que seja colocado na programação de obras do presente exercício de 2018 a drenagem e o calçamento do loteamento José Tibúcio Cavalcante e todas as ruas adjacentes, localizadas entre o Colégio Alcho Costa e a Rua São João, nesta cidade. Justificativa. É do conhecimento de todos a necessidade daquela comunidade com relação à drenagem e à pavimentação daquelas ruas, sabendo que o chefe do Executivo conseguirá recursos para obras desta natureza, nada mais justo do que incluirmos aquelas ruas no plano de obras de 2018, sala das sessões em 10 de julho de 2018, e o requerimento de número 401/2018. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, providenciar a aquisição de terreno anexo ao cemitério do Cedro para a necessária ampliação. Justificativa. Haja vista que a referida necrópole não está atendendo à demanda do mencionado distrito municipal e os seus moradores reivindicam do poder público as devidas providências. Sala das sessões em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 399/401/2018 do vereador Jair João Pereira, enquanto discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça com 50. Aprovado. Do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, um requerimento de número 402/2018. Requer à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo, enviar este deliberativo cópias do contrato da chamada pública número 006/2018, firmado entre a Prefeitura Municipal do Limoeiro e a empresa Ideia Produções e Locação de Estrutura e Iluminação Limitada, CNPJ, realizadora do São João 2018, da nossa cidade. Sala das sessões em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 402/2018 do vereador Roberto Luiz de Ferreira Galvão Júnior, com discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça com 50. Aprovado. Da vereadora Maria da Batalha de Melo, três requerimentos. Primeiro requerimento de número 403/2018. Requeiro à mesa, após ouvir do plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e do secretário de Educação Municipal, senhor Luiz Gonzaga Tavares, no sentido dos mesmos, providenciar a instalação de uma creche em Mendes, nesta municipalidade. Justificativa. A creche, hoje, além de uma necessidade, é um direito de toda e qualquer criança, independente de classe, gênero, cor ou sexo. O trabalho dos educadores de creche corresponde à assistência à educação, oferecendo um atendimento comprometido com o desenvolvimento da criança e dos seus aspectos físicos, emocionais, cognitivos e sociais. Sala das sessões em 10 de julho de 2018. Requerimento de número 404/2018. Requer à mesa, depois de ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, e da secretária de Saúde Municipal, senhora Carla Rafaela, no sentido dos mesmos providenciarem a implantação de um CRAS no distrito dos Mendes, nesta municipalidade. Justificativa. A comunidade daquele distrito é uma das maiores do município e precisa ser olhada de forma diferente. A implantação do CRAS só tem a melhorar a vida daqueles munícipes. Sala das sessões em 10 de julho de 2018.
e o requerimento de número 405/2018. Requer a mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitado o prefeito do município, senhor João Luiz Ferreira Filho, no sentido do mesmo providenciar a cobertura da quadra e reforma da Escola Municipal Presidente Castelo Branco em Mendes. Justificativa. Para atender às reivindicações do corpo docente e discente daquele educandário, bem como da população geral. Sala das sessões em 10 de julho de 2018. O requerimento de número 403, 404, 405 da vereadora Maria Batalha de Mello em discussão. Não havendo discussão, o requerimento vai à votação. Quem for favorável, permaneça como estão. Aprovado. Conselho de 5 minutos finais para o vereador que quiser usar a palavra. Com a palavra, o vereador Daniel é Paulo de Moura. Presidente, permissão para falar aqui no local. Quero cumprimentar a Vossa Excelência, segundo secretário vereador Sil, os demais vereadores, vereadora Zélia, vereadora Batalha, imprensa, os amigos aqui presentes. Senhor presidente, ultimamente eu tenho visto, acompanhado nas redes sociais e da população também, várias reclamações a respeito do SAMU. E domingo, último domingo, eu pude constatar a ineficiência desse programa que era tão eficaz, que tinha uma qualidade tão grande de atendimento para a população que sofreu alguns acidentes. No último domingo, um senhor se acidentou lá no Engenho Guabiraba, levou uma queda de uma moto, e eu que fiz a ligação para o serviço do SAMU. E passamos mais de horas esperando, até que o filho socorreu a vítima e até hoje o SAMU não chegou para prestar o serviço. Então a gente percebe o descaso desse serviço que é tão importante para a população, né, que funcionava tão bem e que hoje está verdadeiramente abandonado. Não temos mais as viaturas prestando esse socorro aqui em nossa cidade. E também vi uma falta de respeito muito grande, porque eles poderiam de imediato avisar que não tinha condições de fazer o atendimento e procurasse outra ambulância ou outro transporte. Mas não, deixou o paciente esperando e o serviço não veio fazer, as ambulâncias não vieram fazer o atendimento ao paciente que sofreu o acidente. Quero também aqui levantar também sobre os poços artesianos da zona rural. Hoje os poços não têm mais aquele atendimento que tinha antes, estão praticamente abandonados. As bombas, quando se quebram, levam 5, 6 meses, a população liga para os rádios, nos procura. A gente já fez esses questionamentos aqui várias vezes, e a Secretaria de Infraestrutura, nem a Secretaria da Agricultura, nem a própria Prefeitura, ninguém sabe mais quem é os responsáveis, e a população fica lá sofrendo por falta de água, por falta desse atendimento, e não chega os consertos das bombas, nem a reposição de bombas quando chegam a ser queimadas. Então eu quero agora, nos 5 minutos finais, levantar esse questionamento aqui, fazer esse questionamento e pedir que a gestão tome uma posição sobre isso e procure atender e fazer a manutenção dos poços artesianos da zona rural de nossa cidade e procure também consertar as viaturas do SAMU aqui de nossa cidade para prestar o serviço como era prestado antes. Obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador quer usar a palavra? Uma palavra, vereador doutor Luiz Antônio. Senhor presidente, amigo vereador Juarez, segundo secretário vereador Cecil, colegas vereadores, vereadora Batalha, vereadora Zélia, a todos da imprensa que aqui se encontra, o amigo Heráclio Antônio, ex-vereador, a todos aqui da plateia, nossos amigos aí, ex-assessores. Eu vou voltar à questão do SAMU, vereador Daniel. Vossa Excelência fez uma colocação
muito importante sobre o SAMU. O SAMU foi um grande programa implantado no governo do presidente Lula. O SAMU e o programa dos mais médicos, que a presidenta Dilma colocou também, me lembro na época, 14 mil médicos que chegavam nas populações mais pobres, mais carentes do nosso país. Onde os médicos brasileiros não queriam ir. Os médicos que vieram através do programa Mais Médicos, eles foram até as comunidades mais carentes, mais pobres. Quem mora, por exemplo, em Lagoa do Oiteiro, ali em Buenos Aires, quem mora no SED, quem mora nesses distritos mais distantes das sedes do município, esses sim sabem valorizar, souberam valorizar e sabem a importância desses programas. E o SAMU, minha gente, um programa criado que hoje existe em praticamente todos os municípios do Brasil, vereador Silva. O SAMU foi implantado em Limoeiro, foi o primeiro da região a ser implantado, foi o de Limoeiro. Num prédio decente, num local estratégico, ambulâncias, excelentes ambulâncias. E para surpresa de Limoeiro hoje, o SAMU, Daniel, você não teve resposta, Daniel, porque o SAMU de Limoeiro está fechado. Fechado. Eu estive lá no domingo passado, procurei olhar se tinha alguém por lá, tinha um táxi parado lá e uma moto. As portas fechadas, e aí eu liguei para Recife para saber pelo número do SAMU. E a informação que eu tive é que há mais de 30 dias que as ambulâncias do SAMU de Limoeiro estavam quebradas, ou seja, estão quebradas. E essa semana as ambulâncias estavam lá no depósito, ali junto, na frente da usina de algodão do nosso amigo Eronide Barbosa. As ambulâncias estavam lá e foram encaminhadas para Recife para fazer o conserto. Então, quem atende hoje Limoeiro, pode ser o SAMU de Passira, pode ser o SAMU de Carpina, de Lagoa do Carro, se não tiverem ocupados naquele momento que for preciso. Então isso é uma vergonha, a gente limoeirense, nós vereadores temos que denunciar, temos que falar, porque não pode acontecer uma coisa dessa. A ambulância quebrada há mais de 60 dias. E para minha surpresa maior, uma pessoa que trabalha lá, vereador Jairo, lá no SAMU, me disse que no período do festejo de São João, foi dado cobertura ao SAMU de Limoeiro. Uma ambulância que veio do hospital Dom Moura de Garanhuns. Veio ficar aqui porque não dispunha mais, o SAMU de Limoeiro não dispunha mais de ambulância. Então nós temos que alertar a gestão municipal de Limoeiro. Como é que pode um programa como o SAMU, nós, qualquer um de nós, pode precisar a qualquer momento de uma ambulância do SAMU? O próprio prefeito pode precisar, presidente. E o SAMU de Limoeiro está fechado. Qualquer pessoa pode precisar desse trabalho. Como nós podemos precisar, a qualquer momento, de uma assistência no Hospital Regional de Limoeiro ou em outro hospital qualquer. E o SAMU de Limoeiro se encontra fechado. Eu faço um apelo ao gestor do município de Limoeiro. Eu nem vou mais apresentar requerimento pedindo para construir nada em Limoeiro mais. Eu vou pedir, senhor presidente, e vou apresentar meus requerimentos daqui para frente, vereador Daniel, pedindo pelo menos que se mantenha o que já existe em Limoeiro, que não se acabe o que foi construído em Limoeiro. A exemplo do SAMU, não é? Academia da Saúde, a primeira Academia da Saúde construída em Limoeiro, uma academia modelo, foi inaugurada aqui, eu estava presente, pelo ex-governador Eduardo Campos. A academia modelo de Limoeiro, que foi copiada aí por alguns municípios daquele projeto. A Academia da Saúde de Limoeiro, semana passada aconteceu um acidente por falta de manutenção. Uma criança com 6 anos, uma menina, pisou numa tampa de uma caixa, a tampa quebrada, quando ela pisou, o ferro atravessou a perna dela. E foi cortado lá esse ferro, quem me testemunhou isso lá, foram os moradores
ali ao lado da academia, cortaram o ferro com uma maquita de construção. A menina desmaiou, foi levada para o hospital. Por que isso? Além da academia estar com problema, não existe mais o SAMU e Limoeiro para prestar esse tipo de socorro. Academia com 20 lâmpadas queimadas. Felizmente, no sábado, eu soube que a gestão mandou botar lá as lâmpadas na academia. Mas continua lá as mesinhas de jogar dominó. O pessoal que jogava lá me falou: vereador, está aqui nessa situação, duas mesas quebradas, as barras de fazer exercício quebradas, as caixas de lixo quebradas, as três ruas no contorno, no entorno da academia, todas as três ruas esburacadas e o mato subindo, crescendo por cima das calçadas. Então, eu daqui para frente, eu vou me basear, eu vou me preocupar em pedir à gestão que pelo menos mantenha as praças, mantenha as ruas, mantenha o que já nós temos, que já está de bom tamanho para essa gestão que está aí. Porque eu não estou vendo o Limoeiro fazer absolutamente nada. Eu estou vendo um SAMU parado, fechado, eu estou vendo as academias aí em situações de desprezo, a verdade é essa, desprezo. Nós vamos ter domingo uma procissão de Nossa Senhora do Carmo. Eu ontem estive na missa, ontem à noite, lá na Coab, na matriz de Nossa Senhora do Carmo, e contei as luminárias queimadas da entrada da Coab para chegar na matriz. Três lâmpadas queimadas da rua e a praça da Coab, praticamente a metade das lâmpadas queimadas. Então eu faço até um apelo, hoje é terça-feira, dá tempo demais, não é? Da prefeitura ir lá, mandar mudar essas lâmpadas e pelo menos dar uma assistência maior a essa comunidade, onde nós vamos ter um grande festejo com uma grande procissão no próximo domingo. Então o Limoeiro está numa situação de desprezo, não é? Ontem à noite, mais uma coisa incrível, uma denúncia, uma coisa tão pequena, mas importante para quem mora naquela comunidade. A nossa capela ali de Santa Luzia da Linha, um poste, presidente, há 6 meses começou a dar choque. O que é que significa isso? Falta de manutenção, dando choque. O pessoal da prefeitura foi lá e desligou, cortou a energia, apagou o poste. Na próxima semana nós vamos voltar para botar a fiação nova e consertar. 6 meses, 3 senhoras que moram lá na pracinha, lá na frente da capela de Santa Luzia, me pediu para que fizesse esse apelo aqui na Câmara hoje. Uma dessas senhoras, dona Tereza, que mora lá naquela comunidade, pedindo para que se ligue, religue a energia daquele posto. Então são coisas tão pequenas. O que falta, na verdade, é uma atenção maior, é um olhar melhor sobre a nossa cidade. A manutenção de todos os prédios públicos e dos nossos equipamentos. A Praça da Bandeira, quem faz caminhada ali pode observar. A Praça da Bandeira já está com mais de 20 pontos da calçada de pedra portuguesa já arrancada. Aquela é pedra, quando se arranca uma, ela tem um efeito dominó. Sai arrancando tudinho, é diferente de cerâmica. Ela sai quebrando e aumentando. Vai aumentando, daqui a pouco a nossa Praça da Bandeira também está numa situação crítica. Eu não estou aqui querendo falar de coisas grandes. Eu estou aqui fazendo um apelo, são pequenas obras que pode ser feito, que deve ser feito em nossa cidade, para que a gente possa ter os cartões postais de Limoeiro e que possa ter também, não é, um olhar para as comunidades mais carentes, onde a gente vê a energia, os postes apagados. E o que me causa mais espécie, o que me deixa mais triste, é saber que em Limoeiro hoje entra nos cofres da prefeitura por mês algo em torno de R$100 mil de taxa de iluminação pública, que é paga por mim e por todos nós em nossa cidade. Então eu faço esse apelo à gestão de Limoeiro. E daqui para frente, presidente, não vou pedir mais para construir nada, vou pedir para se manter o que tem, manter as estradas, manter os PSF, manter as praças, manter as ruas sem buraco. É isso que eu vou me preocupar daqui para frente. Muito obrigado a todos. Mais algum vereador que quer usar a palavra?
Não havendo mais quem quiser dar a palavra, com a palavra vai o doutor José Gino. Senhor presidente, vereador Juarez, segundo secretário, vereador Cecil, vereadora Zélia, vereadora Batalha, caros colegas vereadores, as pessoas aqui presentes, eu não podia deixar de ouvir atentamente alguns colegas e situações, de certa forma, difícil para que nós podemos conviver quem é as pessoas de Limoeiro. A questão do SAMU, eu não entendo uma prefeitura como a nossa aqui de Limoeiro, ela com orçamento em torno de 104 milhões baseado no ano passado, que dá mais de 8 milhões e 600 mil mês, não tenha condições, porque pode mandar para essa casa para pedir 20 milhões para não dizer onde vai gastar, quiser aprovar de todo jeito nesta casa. Por que não para não gastar 20 mil, 30 mil, para recuperar as duas ambulâncias do SAMU e que possa... Não, mas a ambulância do SAMU não é a responsabilidade do município. É, de certa forma, porque trata-se da questão de socorrer as pessoas que aqui residem também. Então, manda pedir autorização a essa casa, que eu tenho certeza que os 15 vereadores aqui, ninguém é contra autorizar 15, 20 mil de despesa para consertar as ambulâncias do SAMU. É uma questão de decisão administrativa, que não está tendo na nossa cidade. Ninguém sabe quem é que manda. Só se preocupa com os vereadores que vai, que vem, que tem suas decisões pessoais, que pode tomar sua posição política, vai parar de falar de vereador. O prefeito, quando era vereador, nunca votou no deputado que ele acompanhava Ricardo Teobaldo. Sempre trazia um vereador diferente. Olha pelo espelho para trás, vai falar de quê dos vereadores atuais? Quando ele mesmo nunca votou em deputado que era apoiado por Ricardo Teobaldo, que ele era do grupo. Sempre trazia alguém da Chesf, não sei de onde. Então, quer dizer, não pode falar da decisão dos vereadores. É uma decisão pessoal. O cara é vereador, ele vota em quem quer, ele apoia quem quer. Se o povo vai acompanhar ele ou não, é o eleitor que vai decidir. A decisão não é do prefeito, não, é dos eleitores. Deixa os vereadores tomar a posição política deles e o povo é quem vai dizer se vai acompanhar ele ou não. Mas para uma rádio, para falar disso, para falar de quê? Eu não entendo porque os vereadores saíram de mim porque tinha cargos, que é indicado cargos, que tinha carro agregado. Como é que o prefeito vai para um microfone dizer tamanho situação, acusando os vereadores disso? Que é um primeiro errado. Se tem empregos indicados por vereadores, quem deu, quem assinou a portaria de nomeação? Foi ele. Se tem carro indicado por vereadores, locado, quem foi que assinou o contrato? Foi o prefeito. E por que os vereadores é que tem que levar a culpa? Por que tem que ir para a rádio e falar de vereador quando ele mesmo fez o erro? Ele mesmo assinou. Então, essas coisas que procura a gente ficar sem entender. Como o Limoeiro está no escuro, os vereadores estão fazendo acordo político, bota 100 lâmpadas na serra, 20 não sei aonde, vou comprar 30 ali. E as lâmpadas, quem está clareando é os vereadores, que estão se movimentando cada um na sua região e tentando solucionar. Isso é para ser feito dessa forma? Isso é obrigação do administrador, do gestor público. Limoeiro está no escuro. Tem verba, tem orçamento. Se não é para isso ou para aquilo, está faltando naquela dotação, manda para essa casa, que aqui tem 15 vereadores que têm compromisso, todos 15, sem exceção, com suas comunidades. Aqui ninguém vem para brincar nem para achar graça de nada, não. Aqui a gente vem para trabalhar.
Agora o prefeito é que quer jogar a imagem negativa nesta casa. E esta casa não vai levar a imagem negativa pela falta de gestão dessa administração que está aí, não. Nem os vereadores de situação merecem isso, nem os vereadores de oposição. Aqui tem cada um defendendo o seu ponto de vista e discutindo o que acredita e o que não acredita. Agora, não podemos essa casa ficar levando a culpa do que não se tem. É a cidade no escuro, é as ambulâncias do SAMU quebrada. E cadê a gestão? É as ruas emburacadas. Cadê a gestão? Precisamos olhar como é que está o medicamento dos postos de saúde que estão começando a faltar. Nós precisamos ver a qualidade da merenda, ir lá fiscalizar, abrir a despensa das escolas, comparar a mercadoria que está lá com as notas fiscais que estão lá, se é a mesma mercadoria. Se não compra arroz de primeira, feijão de primeira e entrega de segunda ou terceira. Isso é que tem que se preocupar, gente. E não querer ficar querendo acabar a imagem do legislativo, dos vereadores, de colegas nossos que merecem respeito. Eu quero dizer a vocês, os colegas vereadores que estão sendo atingidos por essas críticas, que especialmente do seu prefeito, que foi nas três rádios falar dos colegas vereadores aqui, que eu estou ao lado de vocês. Escolha política, vocês têm a liberdade de escolher quem quiser, de votar em quem quiser. É democracia, não é ditadura. O vereador escolhe quem ele quiser. O eleitor vota no pedido do vereador também, se ele quiser. Tudo é democracia. Ditadura? Não. Certo? Ditadura não. E outra coisa, tem pessoas que vêm dizer que vereador pegou dinheiro. Prove! Não diga sem merecer, não. Traga a prova, vá para lá, para o rádio, dizer que vereador pegou X, mas provando. Não é com conversa, não. Que calúnia também é um pecado. Não adianta dizer, pegou 100, 50, 30. Aonde? Você viu? Provou? Conversa? Para diminuir a imagem das pessoas, muitas vezes, sem se merecer? Procure saber. Pergunta o vereador. Vem me perguntar que eu digo. Agora, não por conversinha, ficar jogando a imagem negativa desta casa, dizendo que pegou X ou isso. Não vai na história do prefeito, não. O prefeito não tem nenhuma razão para fazer as acusações que ele fez. Antes de encerrar a sessão, eu quero dizer que quinta-feira vai ter uma audiência aqui pública sobre a LDO. Todos estão convidados. Quem vem aqui é o secretário Júnior, não sei se o prefeito vai vir ou não. Presidente, diga. Antes de terminar, me lembrei que ontem passaram algumas informações de forma errônea. E acho que você chegou nos grupos, nos contatos aí dos vereadores, que nós teríamos uma reunião secreta amanhã, pela manhã, a respeito do fundão, que é um dinheiro que os professores têm direito e parece que rola há muitos anos essa história, e que esse dinheiro está retido, eu não sei explicar direito, mas conversei com a professora Nilza ontem, que é uma luta que os professores vêm tendo há muitos anos para conseguir esse dinheiro, e algumas cidades conseguiram como Timbaúba, salvo engano. E aí divulgou-se ontem nos grupos que a gente teria uma reunião secreta amanhã pela manhã, e que a gente ia fazer um arrumadinho aqui, e que os professores viessem, corram para a Câmara, porque vai ser uma loucura se a gente não for. Aí perguntaram a mim, eu disse, eu não estou nem sabendo. Então, mais uma mentira espalhada, não sei se chegou no ouvido de alguém, não sei se alguém, né, de gente que está perdendo tempo mentindo, inventando história, e é uma loucura. Eu nunca vi um negócio desse na minha vida. A gente tem que falar o que a gente sabe, né? O que a gente está sabendo. Eu não sabia que ia ter reunião secreta amanhã, tão secreta que esqueceram de avisar aos vereadores. Eu acho que vem alguém, né? Não sei. Chegou também a perguntar, e perguntaram a mim, eu disse, não, eu mandei um áudio, inclusive, eu não estou sabendo disso. Eu até disse, vou amanhã de manhã na Câmara, porque pode ser até que tenha alguma reunião, outra. O vereador Daniel falou comigo
há uns 10 minutos atrás, disse que haveria umas 3 professoras ou 4 falar com ele. Isso. É sobre isso, né? Mas eu posso esclarecer? Pode. Um minuto, Daniel, porque o que chegou áudio, inclusive, né, dizendo que a história é essa, que seria... E depois eu soube que você foi chamado por algumas professoras para conversar sobre isso. Mas a história original, com texto, inclusive, é que teria uma reunião secreta para a gente fazer uma maracutaia aqui dentro, para que esse dinheiro aí não sei para onde iria. A primeira história foi essa. A segunda, chegou um texto também que a professora Nilza mandou. Não, disse, alguns professores procuraram o vereador Daniel e ele na quarta-feira vai reunir com algumas professoras com relação a isso, o que é bem plausível, né? Eu só estou querendo dizer o seguinte, que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente está espalhando por aí, né? É como o vereador Zé Gino acabou de dizer, né? A gente está aqui, não está aqui para brincar. São 15 pessoas, cada um a seu modo, pensa bem para Limoeiro, né? Vota do jeito que quiser, se posiciona da maneira que quiser. Agora não pode ser agredido por boatos, por besteira, que foi vereador tal. São ratos, estão correndo feito ratos para lá e para cá. Estão, né, correndo que é 300 mil e é não sei o que, não sei o que. É um negócio, é um disparate que a gente tem que de fato, não sei. Eu acho que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente escuta e com o que a gente, sobretudo com o que a gente fala, né? E aí dizer que a gente ia ter uma reunião amanhã de manhã, é uma maracutaia que vai ser feita na Câmara, isso não é. Eu não estou sabendo nem de reunião. Aí depois eu soube, mas aí a primeira história já tinha corrido pela cidade toda. Eu quero só esclarecer, eu até tinha falado com o presidente, e eu estou falando com autorização de Vossa Excelência. Eu fui procurado por vários professores a semana passada, inclusive eles perturbados, porque chegou aos ouvidos deles que tinha um projeto aqui na Câmara para ser votado, tirando o direito dos professores ter acesso ao fundão, que é um dinheiro retido na União, onde houve a permuta de Fundef para Fundeb. E eles alegavam que antes, em gestões passadas, eles recebiam todas as informações, todo acompanhamento. E de um certo tempo para cá, deixaram de receber essas informações, de acompanhar, né, de saber como está o processo. E nos pedia informação. E eu digo, olha, essa informação que o projeto está na Câmara não é verdade. Eu não tenho conhecimento e não chegou na pauta esse projeto. Então, vereador, o que é que vocês podem fazer para nos ajudar? Eu digo, olha, pode ficar tranquilo, que eu me encarrego de passar algumas informações para vocês. Vou fazer na próxima quarta-feira, eu estou disponível na Câmara. Isso foi até uma professora Eliane Soares, junto com alguns vereadores que queiram participar, inclusive convidei o doutor Luiz Antônio Robertinho. Procurei algumas informações, inclusive os números dos processos, e marcamos para amanhã. Não é uma reunião secreta, não é nada escondido. Já que ela me procurou e pediu que eu também convidasse Robertinho e Luiz Antônio para dar um suporte, para passar algumas informações. Então, convidei para amanhã de 10 horas aqueles professores que tivessem interessado, que têm direito a este fundão, que inclusive são professores antigos, são professores que na época estavam na ativa, que eles viessem até amanhã, que eu passava algumas informações para ele. Não é reunião secreta, era uma disponibilidade minha com os dois vereadores aqui para acompanhar como está esse processo. Não tem nada de secreto, não tem nada de... Apenas eu estava querendo esclarecer também essas inverdades, esses boatos que rondavam entre eles, e pedir a permissão ao senhor. E amanhã, às 10 horas, já aqueles que quiserem vir aqui, eu tenho algumas informações para passar, número de processo, tudo, e dizer como anda. E dizer os caminhos que eles também devem seguirem. Vamos protocolar alguns documentos, pedir informações à Secretaria da Educação, ao sindicato, não é? A senhora Nilza Ramos, que é a presidente do sindicato, é a defensora dos professores, que ela tem que ter esse compromisso, não é? De
levar as informações aos professores da categoria dela, já que ela é a defensora, é a presidente do sindicato. Eu acho que ela não pode, em momento nenhum, independente de posição, independente que ela faça parte da gestão ou não, ela tem que dar esse suporte e acompanhar os professores, passar as informações. E vamos buscar isso dela também. Então, estou eu, professor Luiz, o vereador Luiz Antônio, Robertinho e alguns vereadores mais que quiserem dar esse suporte e ajudar esses professores, apenas levando informações verídicas, verdadeiras para ele, para acabar com esse boato, ser solidário aos professores. Então, o que está acontecendo é isso. Entendeu, professor? Deixa eu só dizer a informação primeira. O texto era o seguinte: fiquei sabendo de uma fonte segura que o dinheiro do fundão está em uma conta da prefeitura, na prefeitura, e que vai haver quarta-feira uma reunião na Câmara dos Vereadores para a votação do fundão. Gente, não é mentira, porque foi um vereador que passou a informação. Porém, não pergunte o nome de quem falou, vê. Aí começa, né? De quem falou, porque não vou revelar. Quem tem interesse em receber o dinheiro, vá para a reunião, que será de 9h30 em diante. E sua presença é de uma muita importância para dar força para que a votação seja positiva. Quer dizer, já era uma votação... Seria bom que ela dissesse o nome do vereador, porque essa mesma informação, professor, eu tive. Era. Entendeu? Aí, deixa eu terminar. Aí, se não comparecermos, o dinheiro vai voltar. E não receberemos jamais. Tem nada Entenderam? A ver. Ou agora, ou nunca mais. É a primeira informação. Porque isso aí fizeram tempestade em copo d'água. E eu tenho áudios também, que eu não vou colocar para não revelar a pessoa, para não expor. Mas que é de uma gritaria, e corra e descorra, porque senão inclusive, não vai acabar. Eu disse à professora, então eu acho que estou à disposição, e olha, isso não chegou na Câmara, não é verídico. A primeira informação que eu soube, o professor... Quisera Deus se chegasse para votar para o dinheiro... E a professora, ela perguntou a mim se o dinheiro estava na Câmara. Professora, é um absurdo, isso não existe. Mas me ponho também à disposição, Daniel, para te ajudar também na discussão. Eu quero, presidente, diga. Eu queria também falar rapidamente. Olha, um minuto aí. Primeiro, a Câmara de Vereadores não é a casa de reunião de maracutaia. Esses termos não cabem bem para a Câmara de Vereadores. Ninguém me convide para reunião secreta, nem reunião do Maracutaia, porque eu não vou, tá certo? Eu vou para tratar numa reunião aberta, não é? As coisas com transparência. Agora, sabe por quê tudo isso acontece, presidente? Porque a gente não tem transparência desse governo municipal de Limoeiro. Isso é que tudo causa esses problemas. Falta de transparência, falta de comunicação com os professores... Os professores ficam pensando que estão sendo iludidos. Os professores procuram os vereadores, muitos deles em desespero, porque o sindicato hoje é um sindicato que não representa os professores. Eu não quero que o sindicato me represente, não. Eu quero que o sindicato represente a classe deles, professores. E é um bocado de pelego que está ali hoje, naquele sindicato dos professores da prefeitura. Esse sindicato dos professores de Limoeiro. Um bocado de pelego. Quem quiser saber o que é pelego, pega o dicionário e vai olhar. É uma verdade. Tudo isso aí. Não existe transparência nas comunicações. Os professores estão aí, um batendo no outro, dizendo absurdos. Muitos deles dizendo absurdos. Mas sabe por que tudo isso? Porque não tem informação. Não é? Se informassem, não precisava estar, Daniel, numa reunião aqui amanhã, e eu venho para a reunião. Se eu for convocado por qualquer classe de trabalhador da prefeitura, eu vou. Agora, reunião secreta, nem com maracutaia, não me convide, não, porque eu não vou. Eu não vou porque eu não aprendi a fazer isso na minha vida. E não vai ser na Câmara de Vereadores reunião de maracutaia. Eu não aceito esses termos colocados. Então, foi essa, foi essa a minha preocupação. Quando eu li, né, quando eu ouvi, disse, essa reunião primeiro não vai existir. Não tem essa reunião. Não, a reunião só... aqui... A reunião aqui, o vereador pediu, qualquer vereador aqui pode pedir um espaço a mim. E eu não posso negar um espaço a um vereador conversar com os professores. Na verdade, não era nem uma reunião, era uma conversa, né? Presidente, não, mas queira me entender o que eu estou falando. E você está convidado também. Eu venho. Queira entender o que eu estou dizendo, é o seguinte, que tem gente com esses termos, que fica falando por aí besteira, sem saber de fato o que está acontecendo. E aí, por isso que eu estou citando essa preocupação que eu tive, né? E de evitar, né, esses comentários, essas coisas. Eu quero só encerrar, senhor presidente, porque não é do meu feitio.
está inventando boato. Quem me conhece sabe. Jamais. Eu posso fazer um esclarecimento para a pessoa que me procurar com dúvidas, porque o boato estava rondando, né, entre eles. E eu apenas quis fazer um esclarecimento, ser solidário a essa classe. E eu digo, vá para a Câmara de 10 horas, chama o pessoal, que eu vou me inteirar em alguns assuntos e vou me comprometer. Como vereador, isso é uma obrigação minha. A classe me procurou. Está entendendo? E se quiser abrir as portas e que se torne uma reunião, eu pedi, eu digo, olha, lá embaixo o gabinete é muito apertado. Eu vou falar com o presidente, porque se chegar um número maior de 10 ou 15 professores, a gente sobe para o plenário e conversa. Não teve nada de mais. Tá, é possível você fazer a reunião lá embaixo mesmo? Pronto, tranquilo, eu faço até no meio da rua, presidente. Não, não, lá. Não tem problema nenhum. Quiser, amanhã eu não estou aqui, quiser usar o gabinete, você pode usar meu gabinete. Certo, sem problema nenhum, presidente, porque não é uma reunião, é uma conversa com os professores. Agora o gabinete, por ser apertado, era uma conversa. Mas passar quiser, algumas informações. Fechado? Como é? Você vai fazer fechado aqui, você pode fazer fechado a reunião aqui, pessoa aqui. Não, não, não é, não. Não, se é, preocupa, não era reunião, é só um bate-papo. Eu não sei, não, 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 não tem se aperreio, a gente faz até no meio da rua. Tá. Senhor presidente, eu estou sendo procurado. Se o senhor me permite, eu queria fazer uma pergunta ao vereador Daniel. Daniel, quando você convidou Robertinho e Luiz Antônio, essa reunião era só para vocês três? Eu não entendi bem. Como foi a colocação aí? Na verdade, não era uma reunião. Elas querem se inteirar do assunto. Uhum. E queria que a gente fosse solidário. Então elas pediram que eu chamasse o doutor Luiz Antônio e Robertinho. Uhum. Para nos se disponibilizarmos de dar uma atenção a elas, de protocolar alguns documentos, de passar número de processo, passar as informações que o próprio sindicato não vem passando. Está entendendo? Entendi. Eu não marquei uma reunião. Então a professora disse, Daniel, eu quero saber o que é que está acontecendo, porque disse que o dinheiro chegou, 40 milhões. Eu digo, olha, nada disso é verídico, não chegou processo, projeto nenhum na Câmara. Porque se tivesse chegado, eu sabia, tinha entrado na pauta aqui. Não chegou nada. Agora, eu me disponibilizo de ajudar, de acompanhar. E nós não vamos fazer, não é uma reunião. É um bate-papo e mostrar algumas coisas. E se elas convidarem no grupo, que é uma reunião, que não sei o quê, porque você sabe como é o povo, né? E chegaram a dizer, 40 milhões está na Câmara, depende do... Não, não chegou nada disso. Agora, liguei para as Edson, pedi informação, tudinho. E vou passar para elas e vou acompanhar, porque elas me procuraram. Eu estou vereador... Me consideraram, confiaram em mim, então não é uma obrigação minha. Eu não estou falando de ninguém, nem estou inventando conversa, nem boto, não, que eu não sou disso. Só para terminar, para concluir, só que fique claro, Daniel, eu acho que talvez eu tenha me colocado, você deve ter entendido de outra forma. Eu não estou questionando a reunião que você está organizando, eu estou até parabenizando, até me disponho. Eu estou questionando a informação de pessoas maldosas que saíram espalhando que haveria uma reunião secreta que não seria a sua, pelo que eu li. Essa reunião que era essa reunião que foi dita que não seria a sua, seria uma reunião aqui para a gente aprovar esse dinheiro, e esse dinheiro iria não sei para onde. Entendeu agora? Eu acho que pronto, isso. Então seria uma sessão da casa secreta que a gente ia de qualquer forma pegar esse dinheiro e aprovar e mandar esse dinheiro, ninguém sabe para onde. Isso é o que eu estou questionando. Eu, me desculpe se entendeu errado. Eu, desde o começo, que eu queria dizer isso. Que pessoas maldosas estavam querendo fazer isso. Uma reunião aqui e tal. Enfim, termine, seu presidente. Eu quero dizer, voltando atrás, a próxima reunião, uma audiência pública, quinta-feira, né? Com o secretário Júnior, sobre a LDO, às 16 horas. Eu não estou aqui presente, porque eu vou para Recife, mas vocês são todos convidados. E a próxima sessão? A próxima sessão será na próxima segunda-feira, dia 23. E a secreta? A secreta, não tem essa reunião secreta, não. Quero encerrar e a vocês uma boa tarde. Às 15 horas, na segunda-feira.